costas. Olha o Camaruzão amarelo lá, do outro lado. Rapaz, que isso, velho? Começou o vídeo assim já, pai. É, pai. Foguete da NASA. Foguete da NASA. Senhores, é o seguinte. Eu podia dar um retorno aqui, mas vou dar um rolê, né? Então eu vou lá em Botanegra e volto, né? Foguete da NASA na área. Vocês viram que a moto é mais silenciosa? É, rapaz, tive que colocar um redutorzinho no escape, velho. Tava muito barulho. Um roncão massa, mas... Cheguei, foi daquele rolê do vídeo que eu mostrei pra vocês aí. Cheguei surdo, cara, em casa, mano. Tá louco, velho. Mas é muito legal. Eu acho que eu vou optar de novo pra andar na rua. Quando eu for fazer essas viagens, eu vou e coloco o redutor. Até pra não chamar atenção também da... Federal, tal, né? É humilde. Papai, é o seguinte. Vim falar com vocês aqui, trocar uma ideia hoje, um vlogzinho rápido. É... Tá chegando agora, final de novembro, Natal Motofest, maior evento do motociclístico de Natal, certo? Marca a presença lá, galera do Anarcos, meu motoclube vai estar presente, tem tenda, tem tudo. Muito bacana o evento. Cola lá que a gente vai estar lá, né? Vou tentar fazer uns adesivos para distribuir lá e tal. Humilde, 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 humilde. Beleza? Ó, esse ano tem um negócio diferente que é... Vai ter um sorteio de uma moto, velho. Por 10 conto. Diga aí, você ganhar uma moto. Uma moto! Uma moto! Uma moto! Ah, meu Deus do céu, vocês é... Meu Deus do céu, o coração vem na boca. Uma moto por 10 conto, velho, da rifa. E ainda temos ação social para ajudar o lado da vovozinha. Coloca o banner na tela aí, Natal Motofest. Olha aí, olha que bacana. Rapaz, tá sensacional esse ano, viu, velho? Vou falar. Dá demais. Então a gente coloca aí. Vai ter esse ano. É, deixa eu falar outra coisa. As rifas, os pontos de doação estão aí na tela também. Certo? Quem quiser fazer a doação, puder ajudar, a gente vai estar ajudando lá da vovozinha, vai ter que reverter a renda lá pra lá. Vamos fazer a nossa parte, né, galerinha? Esses são os pontos de coleta. Bota a foto da moto aí. Olha que moto massa. 10 conto, cara. Então você pode, quem quiser rir, pode me procurar, pode procurar todo mundo que estiver envolvido no Motofest. E nesses pontos de coleta também tem rifa. Então... Diga aí, você pega tipo 50 conto, aumenta a chance 5 vezes. Então, muito legal, né, cara? E o outro ponto é o seguinte. Estamos fazendo um evento no Natal Motofest. E eu vou perguntar um negócio pra vocês, vocês comentam no vídeo aí. Primeiro, o que vocês acharam do vídeo anterior, né? Eu tava com a câmera ruim, vocês podem ver que a câmera agora tá limpa. Eu troquei a caixa da câmera e tal. E... Segundo é o seguinte, vocês terem interesse em fazer um curso de edição, Adobe Premiere, aprender a editar vídeo, se tem interesse, comenta no vídeo. Me Gusta agora tá com uma parceria forte com Rosemba Filmes, arroba Rosemba aí, se quiser ver. O cara é produtor de vídeo, vai produzir os meus vídeos agora. Vamos ter um rolê pra Paraíba, ele vai produzir o vídeo também, vou captar as imagens, ele vai editar. Tô lançando a nova logo do Negúcio, você já deve ter visto aí, né? Então vem uma nova fase do canal aí. Uma nova fase do canal! Espero que vocês tenham gostado, galera. Vamos fazer muito, muito, muita novidade, velho. Review de moto, vou fazer test drive. Quem quiser sugerir a moto pra fazer um test drive, vou fazer. E a gente vai publicar aí, tá certo? Vamos fazer quadro de mecânica também. Estamos fechando parceria aí para fazer dicas de mecânica. E vamos fazer umas lives aí com a galera, né? A galera mais famosa aí do YouTube. Tem uns contatos aí. Devagarzinho a gente vai falando com eles e vamos ver se dá certo. Se der certo, eu espero que vocês colhem na live aí. Beleza? Então, se você conhece alguém que gosta de moto, tem moto ou não tem, não tem problema.
Passa o link do canal, manda se inscrever, vai ter muita novidade. Arroba Rosemba, nosso produtor. Quem tiver interesse de fazer o curso de edição de vídeo, curso massa, viu, velho? Pode fazer em casa se quiser, entendeu? Ele vai até você e faz o curso. Então, super indico. Fala comigo aí no comentário que tem interesse. Ou caso, manda direct no Instagram. Arroba MeGustaRN Instagram, certo? Vou fazer todas essas prévias de vídeo. Vão então lá, vão ser... Vai aparecer primeiro lá. Então, se você não segue no Instagram, siga lá no Instagram. Segue no Instagram! Que... Eita, o gato morto, velho. Caralho, que merda, velho. Enfim, segue no Instagram que eu vou colocar nos stories lá todas as novidades. Eu não posso publicar um vídeo no YouTube só pra avisar alguma coisinha ou outra, né? Então, eu coloco no Instagram e vocês ficam sabendo. Fechou? Natal Motofest, vamos tá lá. Vamos colar lá, galera. Evento muito bom. Ajudar o lado da vovozinha. Fechou? Forte abraço pra todos, galera. Espero que curtam. Me gusta do